Todo mundo sabe que a prática de exercícios físicos traz inúmeros benefícios à saúde dos idosos. Entre eles, olha só, não perde a conta não, ajuda a manter-os ativos, com vigor, com autoestima, previne doenças, melhora o funcionamento do coração e dos pulmões, fortalece os músculos, os ossos e ajuda também no funcionamento das articulações. Será que existe fórmula mágica ou segredo da juventude? Tem fonte da juventude para você? Com certeza. Qual é? É o exercício físico. A magia das atividades físicas vem transformando a vida da dona Isaura Neves. A pensionista já não precisa mais da ajuda de uma bengala para se locomover, desde que adicionou a atividade física como principal remédio. Todos os dias pela manhã, ela e o marido, o senhor Eduardo Júnior, que se curou de um câncer, vêm para o Parque do Castanheiras se exercitar nos aparelhos públicos. Doses de hábitos novos para uma vida vivida sem dores. Sentia muitas dores, dores no corpo, dor nas pernas, dor para todo lado. Hoje eu já não sinto. Faço meu serviço, graças a Deus. Largou até a bengala? Larguei, não ando mais não. Anda de quê? Ando só assim mesmo, sem nada. O ex-vendedor de carro e atual aposentado José Lopes, de 70 anos, espera ansioso pelas atividades físicas do grupo de idosos do NASF 3, o Núcleo Ampliado de Saúde da Família, que atende 7 postos em diferentes bairros de Governador Valadares. 2 vezes por semana, ele reencontra os amigos que o incentivam a não desistir. Nem mesmo os problemas de saúde, como Parkinson, o limitaram. Muito ao contrário, foram motivos a mais que o fizeram buscar viver uma melhor idade. Atividades que nunca se imaginou fazendo enquanto jovem. Estava mal fisicamente, psicologicamente. Depois que eu passei a vir aqui, minha vida mudou. Problema de diabetes, pressão alta, mal de Parkinson. E eu melhorei geral depois que eu comecei a fazer os exercícios aqui. Graças a Deus. Dona Selma Alves mora no bairro São Cristóvão. Da casa dela até ao SESC Senat, onde faz as aulas do grupo, são cerca de 2 quilômetros, que ela diz percorrer a pé ou de bicicleta. A rotina e a saúde da jovem de 73 anos são outras depois que começou a se exercitar. Primeiro, a minha autoestima, né? A alegria está em comunhão com as atividades, com as pessoas, né? Eu gosto muito de viver em união com alguém, né? Então, isso aí me incentivou muito, alegra mais o corpo e a alma. Em Governador Valadares, existem 60 grupos de atividades como esse. As aulas são gratuitas e acontecem em parceria com instituições. Tem até mesmo hidroginástica. A educadora física responsável pelas atividades do grupo, Lara Rosa, conta que na parte física, as aulas trabalham mobilidade, condicionamento e parte motora e fortalecimento. Na parte de saúde mental e emocional, os ganhos são incontáveis. Quando a pessoa ela, né, fica idosa, ela vai perdendo a força muscular, fica com mais dificuldade de deambular. Então, o exercício, ele é para isso, ele é para ajudar, né, a pessoa fortalecer os músculos para as atividades diárias ficarem mais fáceis de fazer. Além de ajudar a controlar a pressão arterial, quem tem diabetes ajuda a controlar a glicose, juntamente com alimentação e os remédios, né? A atividade física é essencial para isso. Só esse grupo aqui funciona há aproximadamente 10 anos, com aulas 2 vezes por semana. E a animação da turma aqui é muito grande. Eu vou tentar, inclusive, acompanhar o pessoal aqui, que a gente vê que os benefícios não é só para o corpo, não. Também é para a mente. Vamos lá, ó. O microfone dificulta um pouquinho, mas tô tentando, viu? Vamos lá. Eles ficam alegres, né? Ficam com mais vontade de viver, eles socializam, conversam, além, porque a atividade física, ela é importante também para o emocional, né? Porque libera o hormônio da serotonina, que é o hormônio da felicidade, e a pessoa fica mais feliz fazendo atividade física. Além de mostrar como a vida pode ser melhor e com mais qualidade, com a atividade física, esses jovens da melhor idade dão uma lição importante.
nunca é tarde para começar a ser feliz.